tipos de vídeo. E vocês gostam? Se você ainda não viu meu material de 2018, eu vou estar deixando um card aqui em cima, tá? Um vizinho pra você ir lá conferir e depois vir correndo pra cá pra assistir esse vídeo e organizando tudinho. Bom, e eu também queria dar um recadinho pra vocês de correr pra minhas redes sociais, pro meu Instagram, porque lá sempre eu posto as novidades antes de chegar aqui pro canal, ou até mesmo novidades que eu nem conto aqui no canal. Então, ó, se você quer ficar por dentro de tudo, corre lá pra me seguir, tá bom? Então agora eu vou começar pelo... Não. Antes, vamos ao vídeo! Por esse estojo holográfico, e aqui eu vou colocar as coisas básicas, né, que a gente mais usa. Então aqui eu vou colocar grafite, lapiseira, essas duas canetas que apagam. Vocês falam, mas Fernanda, você não vai colocar um lápis? Claro que eu vou colocar um lápis. Vou colocar um lápis, um apontador e uma borracha também, olha só que prático. 3 em 1 e olha o tamanico do negócio, gente. Pra quem quer economizar espaço no estojo, isso aqui é perfeito. Também vou colocar uma borracha dessa aqui também. Um pendrive. E essa caneta. Pronto, aqui eu coloquei as coisas bem básicas, assim, que eu mais uso. Vamos começar agora. Por esse estojo! Aqui, logo de cara, eu já quero uma coisa bem colorida, então eu vou colocar aqui minhas estabilos. Gente, como eu comprei 2 kits de estabilos e só sobrou 2 estabilos, quem viu meu vídeo eu mostrando meu material escolar vai entender tudo isso, mas só sobrou 2 estabilos. E como essa aqui é repetida, eu vou dar pra minha amiga Isa. Então, um beijo se você estiver assistindo. Agora aqui. Aqui. Vem colocando. Pronto, de ponta fina, agora de ponta grossa. Opa, ninguém viu que a caneta caiu, tá? Tá aqui, ainda bem. Pronto, agora eu só vou deixar retinho, né, pra não ficar muito torto, aqui assim, ó, pronto, olha que fofinho, vamos passar pra cá, opa, agora eu vou pegar essas canetas coloridas, que tem muitas, e vou colocar aqui. Marca textos. Também vou colocar aqui assim. Vou colocar a borracha rosa aqui também. Eu acho que estou... Ah, falta esses lápis aqui. Agora sim, esse estojo tá feito. Pronto. Eu amei. Feito. Essa
caixinha agora, eu vou guardar os instrumentos de DG. Pra quem não sabe, DG é desenho geométrico, tá? Então aqui a gente... Vamos abrir. Só a régua que não vai dar pra guardar, porque é gigante a régua. 30 centímetros, essa pasta não tem 30 centímetros, né? Transferidor. E o compasso. É, aqui é só. Pronto. Agora. Ah, isso aqui, gente. Muitos de vocês vão, de repente, perguntar assim: Fernanda, e essas pastas? E essas pastas? Opa, tá escorregando. E essas pastas? Então, gente, vou explicar pra vocês. Como essas pastas aqui, elas servem pra colocar trabalho, eu vou fazer trabalho aqui na minha casa e tal. Então, eu vou colocar o trabalho aqui, colocar na minha mala, que assim não vai amassar. Então, isso aqui vai ter que ficar em casa, tá? Agora, essa pasta aqui, eu vou deixar ela no armário da minha escola. Quando eu receber alguma prova, algum trabalho, eu sempre vou abrir meu armário lá e colocar. Agora vamos organizar tudo aqui. No primeiro bolso, aqui ó, esse primeiro bolso, eu vou colocar grampeador, mais esse grampeadorzinho aqui, esse, aqui apontador. Os clips. E esse cremezinho aqui. Pronto. Aqui, frente é só. No segundo bolso, aqui, ó. Eu vou estar colocando meus post-its. Então, começando pelo maior de todos, que eu uso muito. Depois a gente pode vir com esse rosa. Esse daqui. Vai marcar a página. Esse aqui também vai marcar a página. E por fim, este. Pronto. Esse bolso acho que tá perfeitinho. Acho que já tá bom. Só de post-its. Bolso maior. Vou colocar todos os meus cadernos. Aí. Uma pastinha de desenho geométrico. Vocês vão ver como tudo fica perfeito aqui na mala. Deixa eu apoiar aqui, que aqui tá. Pronto, bem melhor. Aí, aqui tem um espaço já, que eu já deixo a régua. Nesse espacinho aqui do cantinho, eu deixo o estojo holográfico. Aí aqui eu deixo a minha agenda. E o meu estojo desse lado. Olha só, gente, tudo perfeito! E muita gente quer saber o nome do macaquinho. O nome do estojo, do macaquinho do estojo, chama Juan. E o macaquinho da mochila chama Maloy. Ai, eu acho que ficou perfeita a minha mala, assim, do jeito que eu organizei. Eu acho que ficou de um jeito bem organizadinho. E é isso, gente. Deixa eu deixar aqui no meu vídeo. Bom, meninas, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, porque seu like é muito importante, hein? E não se esqueça de se inscrever no canal pra continuar acompanhando a gente.
Ai, de compartilhar com todos os seus amigos, porque assim eles também vão ter uma ideia assim de como organizar a mochila deles. E gente, olha só que legal, foi de propósito, sim, tá? Eu fiz minha unha combinando com a minha mochila. Um grande beijo e tchau, tchau!